Ô, reconta, hein? Peraí, deixa eu falar um vídeo também. Olha aí, galera, aí, ó. Hoje é dia 5/3/2020 aí, ó. Pantera na pegada aí, ó. Olha aí o Pantera aí, ó. Um alô aí, Painho, Cuscui e Marquinhos, Jandir, Igo, Apolão, Ninão aí, Jozinho aí tá aqui mais nós, Isaac tá aqui também. E pra toda a galera aí de Campear com Consciência aí, galera. Valeu! Demais a pegada? Não, já tá aqui.